Paulinho, a gente fez eu e tu aqui, e os nossos telespectadores debatedores, uma projeção que seria favorável, minimamente favorável para o Grêmio nessa conjugação de rodada. Agora, os colorados, os baldaços da vida, são todos querendo perguntar, o Grêmio pode ser rebaixado quinta-feira? Pode ser rebaixado na quinta, só na sexta? Como é que é essa projeção aí, Paulinho? Pode cair na quinta ou na sexta? Para começo de conversa, para cair na quinta-feira, tem que perder o jogo em casa para o São Paulo. Lembrando que a CBF antecipou o jogo do Bahia contra o Atlético Mineiro para 6 da tarde, TV aberta, quer passar o jogo para o país inteiro. Então, 6 da tarde vão jogar em Salvador, Bahia e Atlético Mineiro. 8 da noite, na Arena, tem o Grêmio contra o São Paulo. Se o Grêmio perder o jogo para o São Paulo e o Bahia, o jogo que antecede a partir do Grêmio, vencer o Galo lá em Salvador, vitória do Bahia combinada com derrota do Grêmio, o Grêmio cai na quinta-feira. Ou então, se o Grêmio perder na quinta-feira e na sexta-feira em Curitiba, no jogo entre Atlético Paranaense e Cuiabá, der empate ou vitória do Furacão, o Grêmio cai na sexta. Bom, atenção autoridades ou atenção gestores da Arena e do próprio Grêmio. Isso transforma o jogo de quinta-feira num jogo de alto risco. Mesmo que a geral não esteja lá e tal, mas o torcedor que vai, eu acredito que seja o torcedor para entusiasmar, para incentivar o time. Mas conforme o resultado do jogo anterior e conforme o andamento de Grêmio e São Paulo, é um jogo de risco e é um jogo que requer muita cautela, muita atenção e precaução. É hora de prevenção para esse jogo. Tem que se preparar para isso, mas não vai acontecer quinta-feira. Eu acho que o Grêmio pode perder para o São Paulo. Aliás, eu acho provável que o Grêmio perca para o São Paulo. Tu acha? Mas o Bahia não ganha do Atlético Mineiro, porque o Atlético Mineiro não conseguiu confirmar o título ontem. O Bahia é inqualificável e o Bahia vai perder para o Atlético Mineiro. Agora, sexta-feira sim. Se o Grêmio perde quinta, sexta-feira o Furacão deve ganhar o jogo e aí o Grêmio sexta-feira estaria matematicamente rebaixado. Mas aí o seguinte, não tem torcida, não tem jogo. O Grêmio seria rebaixado sem entrar em campo. Claro. A gente não sabe só se o Grêmio perder para o São Paulo, se alguma reação dos torcedores mais destemperados, e isso lá em qualquer clube do mundo, poderia acontecer mesmo na quinta-feira. Mas eu te digo que o jogo de quinta-feira do Grêmio, caindo matematicamente ou não, é de alto risco e alta tensão de qualquer maneira. Se o Grêmio perde o jogo, é muito forte, cara. E aí eu posso passar até o sentimento, tá? Eu posso passar até o sentimento. Ontem, nesse programa, nós falamos que a derrota do Bahia deu uma sensação de esperança. Em quem? No torcedor do Grêmio. Uhum. É que não, tu não tem como saber isso. Ah, tá. E não é impossível para ti saber. Eu sempre fui imparcial. É, eu sei. Com relação ao jogo de ontem, deu a outra sensação. A sensação de fim de festa. Mas é que piora de ontem, sabe por quê? Porque daí tem um pouco da tese do Baldassi, embora não concorde. A vitória do Atlético foi o melhor resultado. Nós pensamos, Baldassi, não. Para o Grêmio foi o melhor resultado. Mas, em compensação, praticamente tirou um time da luta. Não, eu sei. Só essa que de ontem não tem nada positivo. Era um time que dentro curioso, da análise nós já tínhamos tirado, porque tem o jogo contra o Inter e tem o jogo contra a Chapecoense. Então eu já tinha tirado esse time lá no início. O que acontece em relação ao jogo de ontem, que é preciso a gente falar... E por que eu estou falando isso exatamente em cima da tua manifestação, Meneghetti? Porque o jogo do Grêmio vai com o espírito que o torcedor do Grêmio sentiu pós-juventude. O torcedor que vai lá vai, claro, para apoiar, para querer viver uma esperança, claro, o torcedor do Grêmio quer que o Grêmio vença. Mas vai também direcionar a sua crítica, a sua incomodação, a sua vaia, os seus cartazes, ao que aconteceu dentro desse processo, até mesmo em cima do que o Ribeiro falou no início. O tamanho dessa incompetência, dessa tristeza que toma conta de um clube que desmanchou em pouco tempo. Só dar um tema de casa, Paulinho, para daqui a pouco, Paulinho, nos faz uma projeção otimista para irritar o Baldassi. O Grêmio, daqui a pouquinho eu te chamo, tá? O Grêmio ganha de São Paulo, o Bahia toma 5 do campeão brasileiro do Atlético Mineiro e o Atlético Paranaense perde pro Cuiabá. Nos faz essa projeção aí, Paulinho. Daqui a pouco eu te chamo, como é que ficaria para o final de semana? O repórter Jeremias Werneck, que está nos assistindo, mandou aqui uma matéria que ele publicou no site UOL, porque ele descobriu que o Grêmio fez alguns acionamentos. É, notificou a Arena Porto Alegrense do risco do jogo, pediu o reforço na segurança e a Arena Porto Alegrense confirmou para ele que contratou seguranças adicionais de uma empresa privada para trabalhar no estádio. Uhum. Também foi feito um comunicado para a Brigada Militar por conta de um reforço na escolta dos dois times na ida e na volta do estádio. Quer falar, Ribeiro? Não, isso aí tinha que ter sido feito contra o Palmeiras. Veio tudo isso e não teria acontecido absolutamente nada. Ah, mas agora, contra o Palmeiras não era um jogo de queda, Não, assim, ó, deixa eu te dizer, prevenção não é assim que vocês se passa. Vocês acham que o torcedor vai em massa? Não vai, não, aí que eu quero dizer. Não, vai ser pouco. Nós não teremos o grande público. 4-5 mil, talvez? É, isso aí. Por aí. Não teremos o grande público. Mas os que vão para reclamar. Ah, quem for vai com interesse.
vai com interesse. Não, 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 não. Peraí, pensa um pouquinho. Eu não vou achar que não vai ter torcedor do Grêmio que não vai lá pra tentar empurrar o time ganhar. O interesse é. Mas é ambíguo. Ah, tá. Ele vai com os dois interesses. O torcedor vai lá é apaixonado. Ele vai vibrar com o Grêmio até o fim. Aí é que mas tá. Se perder. O torcedor que vai num jogo como esse, ele é um super apaixonado. E o super apaixonado vale pro bem. Tá. Quando vai bem e vale pro mal. Tá, mas eu não vou rotular esse torcedor que ele vai perder o equilíbrio. Eu não vou fazer esse voto aí. Não, mas ele vai estar brabo. É que alguns bravos fazem uma coisa e outros bravos fazem outra. Ele tem que estar frustrado. Não, mas o jogo só é de alto risco por causa disso, Meneghetti. Tá bem? Porque tem o super, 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 hiper. A Márcia e o Guilherme, meu cunhado, a Márcia, minha esposa, o Guilherme, meu cunhado, vão no jogo. O Marcinho aqui da edição também vai. Tu não vai? Tá bem. Tu não vai? Não, vou... Nesse não. Trabalhar. A gente não deixa entrar. Hã? A gente não deixa. Eu queria te dizer que na década de 90 eu ia pro portão 8 berrar e xingar todo mundo. Não, berrar e xingar é uma coisa, tá? Berrar e xingar é uma coisa. Outra coisa é, tipo, insinuar que o cara vai invadir o estádio como o Ribeiro. Depois, pra esses estudos que podem, eu acho que o Cuiabá. Também, sempre achei isso aí. Entrou no vamos ver, Paulinho, vamos lá então, Paulinho. Vamos ver com essa matemática aí. Eu fiz aqui o seguinte: coloquei vitória do Grêmio 1-0, tá bom? Goleada contra o São Paulo 1-0. Coloquei o Furacão perdendo sexta-feira para o Cuiabá por 1-0, na derrota do Furacão, portanto, o Cuiabá. E coloquei Bahia 0, Atlético Mineiro 4. Ficaria assim para o fim de semana. Grêmio, 18º, 39 pontos. Bahia, 17ª posição, 40 pontos. Atlético Paranaense, primeiro fora do Z4, com 42 pontos. Aí no fim de semana, o Grêmio jogaria, ou vai jogar, né, com o Corinthians em São Paulo. O Bahia recebe lá em Salvador o Fluminense. E o Atlético Paranaense joga em casa, em Curitiba, contra a equipe do Palmeiras. O Grêmio teria que vencer o jogo em São Paulo e torcer por derrota do Furacão em casa para o Palmeiras, para o Grêmio, então, na penúltima rodada, sair da zona de rebaixamento. Peraí, só um pouquinho, fiquei com uma dúvida. Eu também. Nessa tua projeção aí, extremamente favorável, né? Feita Paulinho, Denis Abraão, Sérgio Vaz, Olindo Bolzan, Wagner Mancini, estou todos lá com ele. E a gente tem que fazer isso aí mesmo. Isso é jornalismo, apesar de alguns ficarem nos criticando aí nas redezinhas sociaisinhas dele. Seguinte, ó, Paulinho, o Grêmio sairia vencendo os dois jogos e que com todas as combinações favoráveis sairia do Z4 no domingo à noite, é isso? Se o Atlético Paranaense perder em casa pro Palmeiras, perde sexta-feira pro Cuiabá, perde domingo pro Palmeiras. São duas derrotas do Furacão. Gente, o Bahia não pode ganhar do Fluminense e Salvador também. Faltou uma coisa, Paulinho. Ligar pro Polo Norte, pedir para, em vez do Papai Noel, vir o Coelhinho da Páscoa dia 25. Porque vocês estão projetando o Grêmio sair da zona de rebaixamento uma rodada de antecipação. O tipo, vai para a última rodada sem riscos de rebaixamento. Vocês enlouqueceram, cara. Paulinho, faz um exercício, não o Atlético perdendo, o Atlético ganhando do Cuiabá. E qual é a agenda do Cuiabá? Boa. Com o Cuiabá. Boa, Paulinho, boa. Porque o Cuiabá também tá na alça de mira aí do Grêmio. O cara, o time, vou te dizer, tá, se olhar a tabela... O Audácio não vai terminar o programa hoje. Dois pontos em três jogos, gente, mas parem com isso. Tudo bem, tem aí, Paulinho. Mas olha, o time é o Cuiabá. Olha o calendário do Cuiabá. Eu só inverti agora o resultado do Atlético Paranaense com o Cuiabá, coloquei vitória do Furacão 1-0. É isso aí, né? Isso. Grêmio vence o São Paulo, o Atlético derrota o Cuiabá por 1-0 e o Bahia toma 4 lá do Galo Mineiro. Vamos para a última rodada, para a penúltima rodada. Grêmio, 39. Bahia, 40 pontos. Cuiabá, 43. Aí é o seguinte, ó. Quer dizer, Ribeiro, que é pior pro Grêmio. Na rodada, tá? Porque o Cuiabá vai ter 4 pontos a mais que o Grêmio. Então, o Grêmio não pode, na próxima rodada, sair do rebaixamento. Cuiabá tem. Na sequência, agora o Atlético em Curitiba, na sexta-feira. Depois enfrenta o Fortaleza em casa, na Arena Pantanal. E na última rodada, pega o Santos na Vila Belmiro. Cuiabá é este. Este é o time. Só não tem vai um cair. Ponto, né? Só tem uma questão aí. Os quatro rebaixados estão definidos, eu gente. Vocês não estão vendo. Só a premissa básica da nossa projeção. O Grêmio tem ganhado São Paulo do Corinthians. É isso. Esse é o grande problema. E era nossa exatamente projeção. Essa manifestação. A questão é, dentro da linha do Cuiabá, e eu acho que o Cuiabá é o adversário nesse momento. Você fala isso há um mês. É, eu falo do Cuiabá há um tempão. Eu falo isso pelo seguinte... Eu imaginei que o Cuiabá fizesse resultado ontem. Imagina se o Cuiabá tivesse 3 pontos a menos. Tá. É, tu vê. Mas o Santos não tem nada o que disputar. Se o Juventude tivesse 3 pontos a menos. Vaga acontece, Meneghetti, acontece. Tá. E teve gente que leu isso bem antes da gente. Vocês considerariam... Desculpa, meu cálculo é louco. Esse cálculo matemático de vocês é absolutamente coerente que vocês estão fazendo. Eu não quero atrapalhar vocês. Mas vocês considerariam, o que é o mais óbvio que aconteça,
na quinta-feira, que é o Bahia perder para o Atlético, o Grêmio perder para o São Paulo, que definimos os quatro rebaixados ou não? Eu não sei se é mais óbvio. Não, eu não sei se o Grêmio perder, o Grêmio pode empatar. Assim, não, para o São Paulo eu acho que dá para ganhar. O Corinthians é que eu acho que é mais óbvio. O Paulinho não tem a pressão de empate do Meneghetti. Não, não, não. É exatamente sobre isso que eu queria falar. O mais lógico são os dois perderem na quinta-feira, o Bahia e o Grêmio. Isso é o mais lógico. E aí que define.